gostou? Nossa, muito legal. Né? Tá um frio de rachar. Gente, vale a pena, viu? 12 euros pra você entrar aí dentro, mas vale a pena. Isso é como um museu. É praticamente um museu-cemitério. Nossa, fiquei muito impressionada porque as coisas são colossais, né? Tudo gigante, né? Você viu? Agora nós vamos lá na exposição, pessoal. Bom, a gente tá entrando aqui no Museu d'Armée, que é o Museu de Armas de Paris. Fica ao lado aqui do prédio principal dos Invalides, né? Onde tem o túmulo de Napoleão. E esse museu, para quem gosta da Guerra Mundial, quem gosta da história antiga, né? Da história mundial, vai gostar bastante desse museu. Tem várias fotografias dos soldados, tem fotografias de Hitler, uniformes antigos, armamento. É muito interessante, bandeiras antigas, relíquias, medalhas, enfim. Museu aqui, pessoal, com o mesmo ticket que você compra lá para entrar nos Invalides, lá onde está o olho lá do Napoleão, você pode entrar aqui nesse museu que é ao lado. Tem vários uniformes, armas das guerras, da Segunda Guerra Mundial. As insígnias dos soldados.